Perfecto. Deixa eu arrumar a cama. E a cachorra da minha amiga te pega em pulso latando. Oh, angels sent from up above. You know you make. O papai vai lhe amar do mesmo jeito. Deus! Bora cuidar da nenenzinha, ela tá doente. Ei, para. Tu vai chorar agora, Deus? Deus, olha, papai, olha, aquele papai, olha. Olha, papai, olha. Você é o caçula do pai. Você não vai ficar assim, não. Papai te ama. Olha aqui, papai, olha. Olha aqui, papai, olha. Papai te ama, não fica assim, não. Olha aqui, olha, pai, irmã. É sua irmã. Olha aqui. Olha, papai, olha. Deus! Olha, papai, olha. Fica assim, não, olha. Olha aqui. Olha, amanhã nós vamos correr. Tá bom? Olha aqui, papai, olha. Papai, irmã. Ela é sua irmã. Você não pode ficar assim, Deus. Você não pode, Deus, olha. Deus, você tá matando de vergonha. Eu pensei que você ia gostar. Não fica assim. É sua irmãzinha. Olha aqui, papai. Olha. Olha aqui, papai, olha. Deixa eu contar uma história pra você, olha. É sua irmã. Isso. Bebê, ó. A bebezinha, ó.